Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 14. Disse a pessoa insensata no seu coração: não há Deus. Corromperam e fizeram detestáveis as suas obras. Não há quem faça o bem. O Senhor olhou lá dos céus para a humanidade, para ver se havia alguém de entendimento que buscasse a Deus. Mas todas as pessoas se desviaram e se perverteram. Não há sequer um que faça o bem. Acaso não têm conhecimento as pessoas pecadoras? Devoram o meu povo e não invocam o Senhor. Ficam com medo, porque Deus está com a geração das pessoas justas. Menosprezam as aflições de quem é pobre. O Senhor, porém, é o seu refúgio. Oh, se a salvação de Israel tivesse já vindo de Sião! Quando o Senhor acabar com o cativeiro de seu povo, regozije-se então Jacó e alegre-se Israel. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Colossenses, capítulo 3, começando no versículo 12. Como escolhidos de Deus, santos e amados, revistam-se, portanto, de sentimentos de compaixão, bondade, humildade, mansidão, paciência. Suportem-se uns aos outros e perdoem-se mutuamente, se alguém tem motivo de queixa contra o outro. Assim como o Senhor os perdoou, façam vocês o mesmo. E, acima de tudo, revistam-se do amor, que é o laço de perfeição. E no coração de vocês reine a paz de Cristo, para a qual foram chamados em um só corpo. E sejam agradecidos. A palavra de Cristo habite em vocês abundantemente. Com toda a sabedoria, se instruam e se aconselhem uns aos outros. Que o coração de vocês entoie salmos, hinos e cânticos inspirados, como ação de graças a Deus. E tudo o que fizerem, por palavra e ação, o façam em nome do Senhor Jesus, dando graças a Deus, Pai, por meio dele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Paz e bem. Oremos por proteção, oremos por paz, oremos por bênção da saúde. Oremos pelas famílias enlutadas. Oremos por nós. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Guarda-nos, Deus amoroso, em vosso amor misericordioso e em vossa proteção. Acalmai os nossos medos neste momento de grande angústia e ajudai-nos a atender seu chamado, para não termos medo, que possamos conhecer verdadeiramente vossa presença e vossa promessa de que nada, absolutamente nada, pode nos separar do vosso amor. Em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém.
Senhor Jesus Cristo, chamaste-nos para nos amarmos uns aos outros, assim como nos amas. Chamaste-nos para cuidarmos uns dos outros, como se estivéssemos a cuidar de ti. Neste momento, ajuda-nos a trazer a vossa esperança uns para os outros, para acalmar os medrosos, para tranquilizar os solitários, para abençoar os doentes e para confortar os enlutados, assegurados da vossa presença amorosa em nosso meio. Em teu precioso nome, rezamos. Amém. Mantém-nos, ó bom Senhor, sob a sombra de tua misericórdia, neste tempo de incerteza e angústia. Sustenta e apoia os ansiosos e os que têm medo. Eleva todos os que são humilhados, para que possamos nos alegrar em seu conforto, sabendo que nada pode nos separar do seu amor. Em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Deus Pai de amor materno, acolhe nossas preces, nossas orações, os pedidos de oração que foram colocados no chat, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta e atende a nossa prece. Abençoa, Senhor, todas as pessoas que agora escutam este ofício. Abençoa suas vidas. Derrama bênçãos de saúde, bênçãos de paz, proteção. Nos guarda, nos protege, nos livra de todo perigo, Senhor. Se conosco, não afasta tua face amorosa de nós. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, ou vigiam, ou choram esta noite. Manda que teus santos anjos guardem as que dormem. Cuida das enfermas, Cristo Senhor. Dá repouso às cansadas, abençoa as que estão à beira da morte. Consola as que sofrem. Compadece das aflitas, defende as alegres. Tudo isto te suplicamos somente por teu grande amor. Amém. Oremos a oração que Cristo Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança, e nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé.
e confiemos-nos inteiramente em Tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transforme os desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, Teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que a Santíssima Trindade preserve nossos corações, mentes e almas e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos, e onde reinam a paz e a harmonia. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.